era o brasileiro começando a entrar na era digital. Hoje em dia, muita gente, que nem se falou, a ascensão da classe C, entrando na internet, enfim. Naquela época já era muito mais difícil você ter uma conexão de escada para entrar numa rede social. Então, acho que você vê a evolução ali da internet brasileira, era bem interessante. Mas a saudade, por isso que era um momento de construção, era uma mata virgem para a gente desmatar e fazer coisa. Hoje já tem tanta regra estabelecida. Na época era você poder brincar num lugar que não tinha regra nenhuma e você podia fazer suas regras. Foi muito o que o Cid disse, eu acho que as pessoas faziam, a entrada digital das pessoas, então elas se exibiam mais, elas faziam mais coisas que a gente dá risada hoje, e isso vai deixar muita saudade, porque agora no Facebook é tudo bloqueado, não tem como, lá era território livre, não tinha o que fazer.